A gestão de hospitais universitários vai priorizar a integração com o SUS. A EBSER, vinculada ao Ministério da Educação, é responsável por 41 hospitais universitários federais em todo o país. Os números traduzem a importância. Só no ano passado, a EBSER realizou mais de 16 milhões de exames, cerca de 6 milhões de consultas, 335 mil internações e 190 mil cirurgias. A estatal, vinculada ao Ministério da Educação, administra 41 hospitais universitários federais em todo o país. As unidades oferecem assistência aos pacientes do Sistema Único de Saúde, ao mesmo tempo em que são campo de formação profissional. Em 2022, foram 1.072 programas de residência médica, especializando 8.104 médicos. E o Hospital Universitário de Brasília é um deles. Isso dá uma segurança, né, para que possamos ofertar serviços de maior qualidade, mais seguros, linkados com o interesse do gestor público e também com a necessidade dos usuários, mas também permitiu que pudéssemos avançar na formação. Com 11 anos, a EBSER é a maior rede de hospitais públicos do país e tem mais de 60 mil colaboradores. O novo presidente, Arthur Chiorro, que já foi ministro da Saúde, assume com o compromisso de fortalecer, ampliar e melhorar a atuação da empresa. Fazer com que os hospitais cada vez mais sejam hospitais de ensino, de pesquisa, mas hospitais do SUS e hospitais para o SUS. Avaliada pelo indicador de governança, a rede EBSER está no nível 1, o mesmo da Petrobras, do Banco do Brasil e da Caixa. Mas o ministro da Educação destacou que o papel da empresa vai além da eficiência em gestão. Ele tem também um papel de garantir a qualidade do atendimento do Sistema Único de Saúde à população, de estimular e intensificar a pesquisa e o ensino dentro dos nossos hospitais universitários,